Bem, em destaque no bloco desse programa, Estilos Eternos. Foi um evento que aconteceu lá no Shopping do Vale do Aço, com o Ipatinga. Anfitriões, a Fabiana Andrade, que é gerente-geral. Rafael Martinez, gerente marketing. Forte abraço aqui do Paulinho. E nas atrações, talk show com o estilista Ronaldo Fraga. Um grande abraço para ele também. O maquiador Gil Minogue e a modelo Isabelle Fontes, ela em si. E a exposição Estilos Eternos, com a curadoria de Rodrigo Câmara. Melhor do que eu falar, é rodar o VT. Vamos lá. Localizado em Ipatinga, a apenas 200 quilômetros de BH, o Shopping Vale do Aço é um dos maiores shoppings de Minas Gerais. Em 2019, o empreendimento completa 21 anos e consolida-se mais do que nunca uma das maiores potências do leste mineiro. Com grandes âncoras que vão de lojas de departamento, complexo cultural, supermercado a cinema, o Shopping Vale do Aço oferece um mix completo, reunindo moda, serviço, cultura e experiências. A vida acontece aqui, negócios, entretenimento e muitas oportunidades. Como um evento inovador denominado Estilos Eternos, o Shopping Vale do Aço lança tendências da primavera-verão que reuniram moda, design e cultura. O primeiro evento foi a abertura da exposição Estilos Eternos, que retrata fielmente o movimento Art Nouveau, iniciado no final do século XIX. Um grande time de ícones da moda e maquiagem mineira marcaram presença. O estilista Ronaldo Fraga falou sobre a moda além da roupa e como a moda vai muito além do vestuário, influenciando também a cultura e a arte. O toque especial ficou por conta das dicas de estilo com a modelo Isabelle Fontes. Com leveza e bom humor, a apresentadora desmistificou as tendências da estação. O maquiador Gil Minogue trouxe dicas simples e práticas, provando que maquiagem pode ser para todo mundo. Em um talk show descontraído e leve, assim como as tendências da estação, os clientes do shopping puderam ficar por dentro de todas as novidades do mundo da moda. Para fechar a noite, o desfile Cores que Encantam trouxe para a passarela as novidades da estação disponíveis nas lojas do mall. Estampas, flores, frutos, mistura de cores e tudo que remete a um estilo leve, alegre, tropical. As nuances terrosas e o jeans estão também presentes. Sem esquecer dos acessórios, como os brincos grandes, óculos, sapatos, bolsas e também as malas estilosas para completar o visual. Cores fortes e tecidos de fibras naturais, mas sem esquecer do brilho. Para um look noite, sofisticado, luxuoso e o linho. Chega com tudo, sempre chique e atemporal, tendo em mente que só vale a pena usar o que te faz feliz. Shopping Vale do Aço. Celebre todo dia!